Pé de limão, mais um pé de limão, outro pé de limão, uma nogueira, pézinho de tanga, cabo de cabelo. E a minha gorduchinha. Gorduchinha encrenqueira. Né, briguento? Acabei de molhar as plantas aqui. Vamos colocar pra lá, ó. Né, gordinha? Gordinha sem vergonha. Vou deixar essa aqui. Né? Malandro. Cadê a minha malandro? Vou tirar uma fotinho tudo.